Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje a receita é de bolo de fubá. Vocês estão vendo dois bolos, né? Só que esse bolo foi comprado numa mercearia aqui perto, né? Que é feito por uma senhora. E esse bolo foi o que eu fiz, tá? O que aconteceu? Meu esposo, antes de ontem, falou que estava com vontade de comer bolo de fubá. Daí eu não fiz, porque eu trabalhei, cheguei cansada. Aí ontem, quando eu fui fazer, aliás, acabei de fazer o bolo, ele chegou com esse daqui, tá? Então tem até uma coloração diferente aquele ali, né? Como que eu fiz esse bolo? Na velocidade baixa da batedeira, eu bati 4 ovos por 1 minuto. Acrescentei 1,5 xícara de açúcar, bati por mais 1 minuto. 1 xícara de óleo, mais 1 minuto. 1 xícara de farinha de trigo, e fui batendo, tudo 1 minuto. 1 xícara de fubá, 1 colher de fermento royal, tudo por 1 minuto. E por fim, eu acrescentei 1 xícara de leite. Aí bati, assei numa forma redonda, né? Conforme vocês estão vendo aí. E deu esse resultado, olha. O bolo fica com essa consistência, tá? Olha só que delícia, tá? Fica bem fofinho, bem fofinho. E esse daqui também tá numa consistência boa, também tá bem fofinho. Olha só, tá? Só que a diferença, eu não sei qual foi a receita, e conforme vocês estão vendo aqui, a diferença é que foi acrescentado, né? Foi polvilhado com canela, né? Por cima. Mas dentro da receita não tem canela. Então, ficamos com 2 bolos de fubá, né? Que bolo de fubá é uma delícia. Eu gosto de comer bolo de fubá. É assim, ó, eu passo manteiga aqui com manteiga, que eu gosto de sentir o sal, né? Da manteiga no bolo, tá, gente? Então, é uma receita simples, foi essa receita. Eu espero que vocês tenham gostado. E agora eu tenho aqui 2 bolos de fubá. E se gostou, curte, comenta e compartilhe o vídeo. Tá? Um abraço, muito obrigada.